Fala pessoal, beleza aí? Bom, a pedidos no Instagram, eu postei aquela foto do Dom SF, então eu fiz uma enquetezinha lá e foi votado para que a gente fizesse um vídeo ensinando esse nó, que é um nó complicado de se fazer, tá? Eu acho que é o nó mais difícil que tem para se fazer. É um nó que une a linha de multifilamento com a linha de fluorocarbono para você fazer o líder, né? Na minha opinião, esse é o melhor nó que tem para essa função, porque não perde o nó não perde a resistência da união, ou seja, a linha não vai ficar fraca por causa desse nó, e é um nó que ele fica super fininho, né? Ele fica bem fininho na linha. Então, na hora que passa nos passadores, ele não tem tanto atrito nos passadores. Então, por isso que eu acho que é um nó excelente, tá? Então, eu vou mostrar aqui como é que se faz, como eu aprendi a fazer, né? Tem várias técnicas aí, né? Um monte de vídeo aí por aí falando, mas eu vou mostrar como é que eu aprendi a fazer e vamos lá, tá bom? Então, aqui eu tô com uma carretilha aqui, ó, com multifilamento. O fluorocarbono, o líder, um isqueiro, que você vai precisar também. O isqueiro eu gosto de usar esse maçaraquinho aqui, ó, que ele é uma chama mais, né, a chama dele não muda com o vento, então você, né, do que aquele isqueiro, né, que é no, como convencional, ele não fica mudando de direção, então esse aqui é mais preciso na hora de você usar na linha. E um cortador de linha. Beleza? Bom, então vamos lá. Esse nó, desse jeito que eu aprendi, né, ele também é chamado de nó de gangrena. Por quê? Porque a gente vai ter que enrolar o multifilamento nos dedos. E aí o dedo fica meio roxo, né? Porque, né, muito tempo assim, prende a circulação do dedo e fica meio roxo o dedo. Mas é assim que eu aprendi e é assim que eu mais me adaptei. Então vamos lá. Ó, você vai pegar a linha da carretilha. A pontinha aqui, né? E aí você vai enrolar primeiro no dedão, algumas voltas assim no dedo, ó, indicador, e no dedinho aqui, ó. Tá? Trava a flexão da carretilha para ela ficar penduradinha assim, ó. Por quê? Porque é importante essa parte aqui ficar e bem esticada, essa parte do multifilamento, tá? Essa parte que você enrolou no dedo aqui não pode ficar frouxa. Então, se você deixar esticado assim, ó, facilita, tá? Aí vai ficar dessa forma assim, ó. Deixa tudo bem esticadinho. Aí você vai pegar o multifilamento aqui. E aí, como é que se inicia o nó, né? Pera aí aqui, tá muito apertado aqui. Vamos lá. Você pega o fluorocarbono e passa por dentro dessa primeira linha aqui, que entre o indicador e o polegar, por dentro. Aí, o que você vai fazer? Você vai passar uma vez para cima, por trás, e uma vez por trás, para baixo. Tá? Ó, vou repetir. Então, pega a ponta do fluorocarbono, coloca aqui por trás. Para frente, por trás, para trás, por trás e volta. Tá bom? Aí dá uma apertadinha. E aí você vai fazer esse movimento várias vezes, ó. Fica sempre a pontinha aqui. Então fica mais uma vez, ó. Para frente, por trás, para trás, por trás e volta para a posição inicial. Aí dá uma apertadinha.
E mais uma vez, a gente vai fazendo isso, ó, várias vezes. Por trás, para frente, para trás, por trás. E vai apertando, ó, até que vai se formando aqui, ó, um trançamento aqui, ó, tá vendo? Não sei se dá para ver. Vai se formando um trançamento, ó. Sempre tem que dar, cada volta que você dá, você tem que dar uma apertada com o dente aqui, ó, para o multifilamento ir juntando com o fluorocarbono. Dá uma apertadinha, ó. Mais uma vez, ó. Para frente, por trás, passa por baixo. Para trás, por trás, passa por baixo. Volta para frente. Tá? Então você vai repetindo esse movimento aqui, ó, várias vezes. É difícil, viu? Galera, tem um monte de vídeo falando que é fácil e tal, mas não é fácil. Demanda treinamento e paciência. Ó. Eu já peguei a prática, a gente vai fazendo mais rápido, ó. Ó, por trás, por baixo, por trás, por baixo. Por trás, por baixo. Ó, de novo, ó. Para frente, por trás. Para trás, por trás. Ó. Quando pega o jeito, vai rapidão. Ó. Como a gente está demonstrando aqui, eu vou parar por aqui, ó. Então parou, segura o nó. Segura aqui as pontas. Pode tirar o multifilamento aqui, ó, como fica o dedo, ó. Fica roxo. Por isso que é um nó de gangrena. Tá, ó. Então o resultado final fica assim, ó. A linha de multifilamento tá trançada aqui, ó. Ó, que bonitinho. O ideal é que esse tamanho de nó aqui fique com mais ou menos 1 centímetro, ó. Mais umas 3 voltinhas seria o ideal, tá? Então, o que a gente tem aqui agora? O fluorocarbono com a outra ponta aqui, a ponta livre, e a ponta da carretilha com a ponta livre do multifilamento. Então, qual que é o acabamento aqui, ó, né? Então, você junta a ponta livre do fluorocarbono com o multifilamento da carretilha, você junta os dois aqui, e a ponta livre do multifilamento a gente vai fazer um nó duplo aqui, ó. Nó simples, ó. Passa uma volta aqui, duas voltas aqui, e passa por dentro aqui, ó. E puxa. E dá uma apertada. Tá? Então esse primeiro nó, eu joguei a ponta do multifilamento para frente. Agora a gente puxa, a gente joga a ponta do multifilamento para trás, ó, para trás, ó. Uma, duas. E coloca o que sobrou. Voltar aqui. Ó. Então, para trás agora. Ó. Uma, duas e coloca na bolinha aqui por dentro, a ponta. E puxa. Ó. Puxou. Dá uma apertada em todas as pontas, ó. Tá? É isso aí.
Tá terminado o nó, tá? Aí o que, que a gente faz? Pega o cortador de unha, pega a ponta do flor carbono, corta aí quase rente, não muito rente. Pega a ponta do multifilamento, corta também. Multifilamento pode sobrar um pouco de linha, não tem problema, tá? E aí o nó vai ficar desse jeito. Como um acabamento final, essa pontinha do flúor carbono, a gente vai pegar o isqueiro e ó, queimar a pontinha com muito cuidado, ó, pra não queimar a linha, né? Queimou a pontinha, só encostar a chama, não precisa encostar, é só aproximar a chama da pontinha que a linha de nylon vai fazer uma, vai derreter, e aí você dá uma apertadinha assim, ó, aí ele vai fazer como se fosse uma cabecinha de parafuso. A pontinha do multifilamento fica meio desfiadinha assim, ó, não tem problema. Se quiser, ó, se quiser dar uma queimada também, ó, só uma chamuscadinha ele já corta. E esse é o nó SF que eu aprendi, tá? Tá vendo como ele fica fininho assim, ó? Ele fica quase imperceptível no passador, não causa muito atrito. Por exemplo, o nó Albright, né, que também é um nó que serve para unir multifilamento com flúor carbono ou nylon para fazer leader, ele fica uma bolinha ainda, sabe? Ele fica uma bolinha, então acredito que fica mais, né, causa mais atrito nos passadores. Esse aqui não, ó. Esse aqui fica bem, né, discreto. Certo? Então essa foi a dica de hoje aí, galera. Esse nó aqui eu aprendi há muito tempo atrás num vídeo do Lusca Pacheco, tá? É um pescador que eu admiro muito. Na época ele fez um vídeo no Pesca Alternativa e ele que me, né, eu aprendi desse vídeo aí. É um vídeo muito bom de como se faz esse nó. Obviamente que tem vários jeitos de fazer, mas esse é o jeito que eu aprendi. Beleza? Uma dica aí, né, para os pescadores de isca artificial principalmente, nó SF. Beleza? Valeu, abraço para todos aí e até a próxima dica ou pescaria. Falou!